Olá, como vai? Eu vou indo e você tudo bem? Tudo bem, eu vou indo correndo pegar meu lugar no futuro e você. Tudo bem, eu vou indo em busca de um sono tranquilo. Quem sabe quanto tempo, pois é, quanto tempo. Perdoe a pressa, é a alma dos nossos negócios, oh, não tem de quê. Eu também só ando assim. Quando é que você telefona? Precisamos nos ver por aí. Pra semana eu prometo, talvez nos vejamos. Quem sabe quanto tempo, pois é. Quanto tempo? Tanta coisa que eu tinha a dizer, mas eu sumi na poeira das ruas. Eu também tenho algo a dizer, mas me foge a lembrança. Por favor, telefone, eu preciso beber alguma coisa rapidamente. Pra semana, um sinal, eu procuro você. Vai abrir, prometo, não esqueço, não esqueço. Por favor, não esqueça, não esqueça, Deus.